próximo a mim, e principalmente no momento do casamento. Lá em casa, tem aquelas situações difíceis, aí principalmente nós, mulheres, nós falamos assim, sempre liga pra mãe. Mãe, aconteceu isso e tal, e eu não tô feliz e tal, e usava, né? E a mãe fica, nossa, tal, né? Fica preocupada, aquela coisa toda. E no outro dia, o casal, eles se resolvem, eles estão bem. E ele ia ter me dar um relacionamento, porque eu não gostava dos meus amigos. Os meus amigos
participava da célula também, estava começando a caminhar com o amor. E no caso, eu abri mão do namoro e continuei na célula. Então, o que acontece hoje, que acaba que na juventude de hoje gera essa ansiedade de estar namorando, querendo namorar rápido, não consegue esperar o tempo certo. Sendo que em próprio Lucas 6,33 fala que buscar em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça, todas as demais coisas serão acrescentadas. Então, a partir do momento que eu busco o reino de Deus, as coisas vêm. E entre isso está o casamento, a casa. Como que eu vou buscar o reino de Deus? Amando meu próximo. Ajudando meu próximo. E a pergunta que eu queria te fazer é a seguinte: qual é o momento certo para começar a namorar? Boa noite. Meu nome é Alvirino, né? Meu nome é Alvirino. Essa pergunta é muito boa. Eu vou falar primeiro para os homens, né? Qual que é a idade para começar a namorar? Quando você começar a trabalhar, meu senhor. Os encontros jovens, as pessoas vão ver ali se
se a pessoa está ali compartilhando os mesmos pensamentos, compartilha da mesma fé, né? Eu costumo falar com a minha filha, eu tenho uma filha de 15 anos, assim, quando o camarada bater lá na porta lá, a primeira coisa que eu vou chamar ele é para ir pescar. Vamos pescar, filho? Né? Tem um ranchozinho aí lá na lagoa aí, e vou levar só no colete de salvamento. Chega lá no meio e a canoa. Se você conseguir chegar lá para o lado, você pode demorar. Se você não conseguir, problema você. Se você pudesse voltar no tempo, o que você faria antes de se casar? Isso é muito interessante, né? Porque o casamento é algo sem volta, entendeu? O casamento é algo sem volta. E não que seja ruim, é maravilhoso, né? Mas o vaso de barro, né? Ele precisa estar, a matéria-prima, né? Precisa estar ali, sem pedra, sem água, etc. Depois você passa ali no forno, não é verdade? Né? Qualquer coisa errada, ele vai brincar e vai dar conta. Né? Então eu penso o seguinte, né? Como o Pedro acabou de falar, né? Completando a fala dele, né? No tocante a estar pronto, emocional, espiritualmente, falando aqui, essa questão do estudo, né? De procurar tratar mais mesmo, né? As emoções, as áreas que ainda não haviam sido tratadas. Quanto mais a gente puder investir na comunhão, né? Eu louvo a Deus porque durante o meu período, né? De namoro, na época não existia corte ainda, né? Com a minha esposa, a gente investiu demais, né? No relacionamento com Deus, no relacionamento com os irmãos, né? E assim, eu até quero redirecionar o foco, né? Dessa comunhão. Eu creio que ela precisa ser muito mais como administrar a vida, né, de solteiro do que planejar uma vida de casal. Porque se a gente está na comunhão, se a gente está na fé, se a gente está na maturidade, se a gente está, né, trilhando o caminho certo, o casamento virá como um acessório, vai me abençoar afetivamente, vai me abençoar fisicamente, vai me abençoar espiritualmente, mas o foco, né, é eu saber administrar o agora. Então se eu fosse, né, se eu tivesse a oportunidade de dar alguma coisa, né, os meus estudos, o propósito de vida, ouvir Deus, ou estar firme naquilo que Deus me chamou para fazer cada vez mais, né, graças a Deus, Deus tem sido bom, tem sido misericordioso, mas quanto mais eu pudesse, né? Por exemplo, o Rodrigo até falou aqui, o combustível, o carro, por exemplo, se eu já tivesse casado com uma carteira de motorista, seria outra realidade. Né? Se eu já tivesse casado com uma profissão, um curso superior, seria outra realidade. Então seriam essas coisas que eu faria. Diógenes? Diógenes. Como uma pessoa pode ficar livre das pressões sexuais no seu casamento? Boa noite, gente. Boa noite. Meu nome é Jorge, mas eu sou casado com aquela pequenina fundacional. E eu quero pensar mais do ponto, porque ela fala assim, é bom ser solteiro. Acho que todo o pessoal me ouviu. Mas melhor ainda ser casado. A palavra de Deus fala que é melhor ser duas do que um. E quando você está junto, se você cai, você tem um outro ali do seu lado para te ajudar a levantar. E também nos conselhos não já vão andar assim junto um com o outro. E quando a gente fala da área sexual na pele de hoje, é muito difícil para o jovem. Porque o jovem se converte nos hormônios que ele não. Eu nunca vi um hormônio falando, eu aceito de Jesus. Não aceita. E a Nietzsche escritou em Gênesis no início aqui também, e lá fala que Deus fala com Caim assim, ó, o pecado já está à porta. E o desejo dele é contra você. Mas você tem um poder sobre ele de mim. Então eu quero falar para você, meu querido, que toda tentação que vem sobre você, você tem força para existir todas as tentações. A palavra também fala que nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus.
E quando eu falei com vocês também na cela que existe dois lobos dentro de nós, lembra? Um branco e um preto, simbolizando a questão espiritual e a outra questão maligna mesmo. Existe uma guerra todo dia. E cada pergunta assim, se existe um conflito todo dia, qual é esse dois lobos aí em si? Aquele lobo que você vê aqui dentro da vida. E nós vivemos uma era que esse alimento do lobo é constante. Você vê convocado constantemente. Você vê novelas de segunda sexual, brilhante, às vezes até desenhos. Às vezes não tem que ter resíduo na nossa área. Aí você vê esses jovens no planteado por questões eróticas, de todo, e igreja. Igreja tem que fazer com isso tudo, não tem que ser complicado. Um louco branco que está comendo. Louco branco que está comendo o quê? Aí eu digo, eu jovem. A palavra de Deus fala assim: se o homem se querer, se pacificar, anda. Mas nós queremos ser escolhidos pelo Senhor. Por isso, Deus, nesta noite, a minha oração é que o Senhor derrame nesta noite uma graça tão especial, uma unção tão fresca sobre a vida de cada um aqui, fortalecendo o coração, a fé, a santidade que os seus filhos têm procurado viver. Que o Senhor fortaleça isso, Deus. Que o Senhor fortaleça a escolha de cada um. Porque eu creio, Pai, que cada um que está aqui escolhe a bênção. Escolhe a bênção. E diz não à maldição. Escolhe o caminho estreito e não o largo. Escolhe a vida e não a morte. Deus, em nome de Jesus. Que nós possamos ter a consciência, Deus, de que a palavra do Senhor ela não muda e ela nunca vai mudar. E se nós somos santos, como o Senhor te fala, que nós somos santos, raça eleita, povo exclusivo, escolhido de Deus, nós queremos mais. Nós queremos ser mais santos. Nós queremos. Okay.
decidiu ministrar mais um novo aí pra gente. E logo depois, nós estamos liberados para poder começar a participar da dinâmica, né, gente? E nós vamos ter um caldo assim tão gostoso, onde você vai poder se servir à vontade. Amém? Você.
sempre abertas para vocês, pessoal do teatro também, né? Glória a Deus pela vida de cada um de vocês. Obrigado por vocês terem vindo. Obrigado pelos casais casados, né? Obrigado pela vida da Ana Cláudia, que está chegando agora de um casamento mega, hiper atrasado, né? Mas louvamos a Deus pela vida dela, em nome de Jesus, né? E queremos agradecer também até as crianças, né, Lindinalva? Que vieram nos abençoar nessa noite, né? Com a presença deles. Aí você fala bem, rapidinho. Gente, é só para explicar para vocês, e glória a Deus, né? Pela nossa pastora, essa mulher é uma bênção. É, a brincadeira da pulseira é o seguinte: se a sua colega do lado cruzar as pernas, mexer no cabelo, você pega a pulseira dela. Ok? Fica alerta da colega. O que ela fizer, qualquer gesto no cabelo, cruzou as pernas da pulseira. Ok? Porque é do fim, não. A partir de agora. Cara, parece que sim, mano. Já tá empenhado.